Ah, gente, antes eu queria agradecer a Maria, que arrumou o espaço aqui. Aê, Maria! É o filho que eu queria ter, ele e a irmã. A queridinha. A Jaciara, que veio mais cedo. Aê! A Bárbara, que comprou o bolo. Aê, Bárbara! E todo mundo, todos vocês aí. Aqui. Boa, boa. O primeiro pedaço vai para. Tem um sorvete também. É muito escuro aqui. Não é bom? Aí. Você quer?